Tá, Maria de Diga, Giz. Tá, é Jéssica. Tá. Ali nosso amigo Ed, o celular. Tô e o Yuri, e aí, Yuri, beleza? Vai lá, Raicinha. É melhor do que melhor tirar foto. Depois, já vou. Vamos ver o pessoal. Vamos lá, a Camila arrumando o cabelo. Camilinha, olha aí, Camila. Ah, vai encontrar o pessoal. Olha aí, pessoal. E aí, Grande Paulo. Bora contar se aqui tiver 11. Japonês! Foco no japonês. Bora. Volta. Tá certo. Morena, diga o jeito, Morena. Calma aí, pessoal. Tem que registrar esse momento. Né? E tem que, né? O feio. Lógico, bonito no final, que é pra fechar com chave de ouro.